Ora viva, muito boa tarde, caro internauta, muito boa tarde, caro telespectador. Seja bem-vindo a mais uma edição do seu programa FTV Concertos. Todas as tardes de domingo nós viemos até a sua casa para lhe fazer companhia com boa música, com boa disposição e também em homenagens a artistas moçambicanos. Esta semana o nosso programa está imperdível. Vamos homenagear um ícone da música moçambicana. Vamos homenagear um dono de uma grande voz, uma voz que, embora a idade já esteja a avançar, a voz tende a ficar melhor a cada dia. Estamos a falar do Roberto Chitsonzo. É a ele a quem nós hoje vamos homenagear aqui no nosso programa FTV Concertos deste domingo. E para tal, nós contamos com a presença de dois jovens que de forma muito melódica vão aqui cantar e encantar, acompanhados pela nossa banda FP, vão cantar e homenagear o nosso homenageado do dia, o Roberto Chitsonzo. Falo mais nada do que do Yafik Yusuf. Yafik já esteve aqui no nosso programa, já esteve no nosso programa. Isso aqui é homenagear a tia Elvira, tia Elvira, assim como ele chama. O Yafik já esteve aqui conosco e hoje ele vem acompanhado pelo Denilson Maringula. Denilson Maringula, que hoje também estará com o Yafik e vão homenagear e trazer também aqueles hits que marcaram os tempos e que ainda marcam os tempos com a voz do Roberto Chitsonzo. É ele a quem nós vamos hoje homenagear. Vamos agora avançar para o primeiro tema que eles vão aqui interpretar. Boa escuta, caro internauta. Não saia daí porque ainda temos muita coisa para lhe trazer na edição do FTV Concertos de hoje. Até já. Meu nome é Denilson Maringula. Estou com Yafik e Yusuf. E juntos vamos homenagear Roberto Stondo. Banda, beijinha, vamos. Beijinho na uena, eba boé. Shuru pela mina ni toka to.
Juro pela minani toca to. Fitu sama kumbeni wana mama. Juro pela minani toca to. Fitu sama kumbeni wana mama. Juro pela minani toca to. Oh oh, wana mama ne. My pillow is your pillow. My bed is your bed, honey. My kiss is your kiss, honey. My pillow is your pillow. My bed is your bed, honey. Shuru pela minani toka to. Vitu sama kumbini wana mama. Shuru pela minani toka to. Vitu sama kumbini wana mama. Juru pela minani toka to. Oh oh, wana mama ne. Juru pela minani toka to. Fitu sama kumbini wana mama. Juru pela minani toka to. Fitu sama kumbini wana mama. Juru pela minani toka to. Oh oh, wana mama ne. Futu kaya ne shongweni, mamanyane. Futu kaya ne shongweni, mamanyane. Futu kaya ne shongweni, mamanyane. Juru pela minani toka to. Vitu sama kumbini wana mama. Juru pela minani toka to. Vitu sama kumbini wana mama. Juru pela minani toka to. Oh oh, wana mama ne. Acompanhamos então a performance da dupla Denilson e Yafik, aqui interpretando Roberto Chitsonzo. Vamos conhecer um pouco da história do homenageado do dia. Roberto Chitsonzo é um professor, é músico, é compositor e também intérprete. O seu nome completo é Roberto Maximiano Chitsonzo e nasceu a 9 de agosto de 1961, na cidade de Xai-Xai. Na altura chamava-se Cidade João Belo, isto é, na província de Gaza. Roberto Chitsonzo começou a cantar ainda muito cedo, quando ele ainda era muito jovem, e tinha como referência o Zé Burane, Eusébio João Tamelo, o pai do grande Aniano Tamelo, que também já foi aqui homenageado pelo nosso baterista Mano Sima. Roberto Chitsonzo fez parte de vários grupos musicais e também participou
e ainda participa como o vocalista principal do grupo Os Goruane. E é com esta história que nós temos para contar sobre este grande homem que nós queremos também voltar a escutar grandes músicas do Roberto Chitsonzo. E vamos agora escutar mais temas interpretados pelo Yafik e o Denilson aqui no FTV Concertos. Até já. Vamos a mais um número, banda. Essa música fala de escola, o quanto a escola é importante. Não importa a idade, o gênero, tu deves sempre ir para a escola, é o que a música fala. Banda Donza, vamos! Mom.
mani kumbi unkulu wena chonza wangwani vafuma na shikola wangwani vafuma na maticha wangwani vafuma na mabuko wangwani vafuma na matwele wangwani vafuma na mkheka wangwani vafuma na ingwazo wangwani vafuma na kutaka donza O nosso programa é com muita música, o nosso programa é festa, o nosso programa é FTV Concertos, é para alegrar a si, caro internauta, e homenagear aqueles que são os ícones da música moçambicana. Nós vamos para uma curta pausa, mas voltamos já já, não saia daí, porque voltamos com mais música para alegrar a sua tarde. Até já. Estimado internauta e telespectador, acompanhando os problemas sociais do país, a FTV traz para si, de segunda a sexta-feira, o programa Vuvuzela. Jornalismo dinâmico e responsável, trazemos as notícias do dia a dia dos moçambicanos. Desde casos candentes. Quem dominava essas tabelas pequenas era eu. Quem fazia os cálculos era eu. Essa é que é a confusão. Muito bem. Desculpa, Meritíssimo, posso acrescentar? Só quero acrescentar para esta confusão ficar esclarecida. Debates e também reportagens na sua localidade. Esses gatunos, quando entram na cadeia, não ficam. Logo saem. Estou cansada, mas o chão está cheio, as nossas casas, não tem onde dormir, não tem nada, é água só. Se paga aqui nesse bairro, não existe. Não existe se paga nesse bairro. Temos um encontro marcado das 12 às 13, de segunda a sexta-feira, aqui na FTV, na televisão que faz da sua visão uma realidade. Acompanhamos o nosso primeiro intervalo. Para si, caro internauta que acaba de ligar-se ao nosso programa, nós estamos hoje a homenagear Roberto Chitsonzo aqui no FTV Concerto. Estamos com dois jovens talentosos que têm vozes belíssimas. Falo-vos do Denilson e Yafik Issufo. Hoje homenageamos Roberto Chitsonzo, assim como disse, que nos anais da história consta que em 1977, sob o convite de Alexandre Mazuzi, Roberto Chitsonzo participou de vários espetáculos em casas de pastos, casas de música, como coristas na cidade de Maputo. E em 1980, a sua música foi eleita para abrir os programas da Rádio Moçambique, que tinham como objetivo
falar do recenseamento geral da população. Este fato fez-lhe merecer, ou fez-lhe permitir, assim que é, gravar uma música na Rádio Moçambique, acompanhado da banda, que também era a banda da Rádio Moçambique. No ano de 1984, acompanhado de Simão Mazuzi e Pedro Langa, Pedro Langa também já foi homenageado aqui no FTV Concertos. Neste período de 1984, ele integrou a banda Shigutsa, Shigutsa Vuma, assim que é, se não estou a falhar aqui, Shigutsa Vuma, e grava a sua música Shizambiza, que foi prêmio presença no Jornal Notícias. Então vamos agora acompanhar mais interpretação, mais homenagem aqui com os nossos jovens e a FIC de Nilson, em homenagem ao Roberto Chitsonzo. Até já. Quando nele o lindinho
na wa fiona we a kan kamila na na chi nam sakas ni banare mami e wen na wa fiona ke e wen na wa fiona we a kan kamila na na chi nam sakas ni banare mami e wen na wa fiona ke mama nyane wa kai no epa da fé mamanya ne wakaino deka mama da fé I want that day is in the name no go ga choke show I want no na mama no he wanna no go show by your corner baba Hola, ti vonele ni winna. Ti vonele ni winna. Shit, come on. Ele, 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 si yo pas. A lèche ni no mi wani mo kwash. Nanga chivi las ganga. Tanta coshiguma, Tivonele ni winna Epa Tafe Tivonele Tivonele ni winna Come on Ele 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 si apa Hade si jinga bombi wani kukwas Nanga kibi las kakao Tutanga poshikuma Ele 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 Este foi o nosso programa FTV Concertos de hoje. Esperamos ter brindado a si, caro internauta, caro telespectador, com o melhor da música em homenagem a Roberto Chitsonzo. Nós nos despedimos com promessas de voltar no próximo domingo para trazer mais uma edição do FTV Concertos, onde nós fazemos a questão de não deixar a arte morrer. Fique bem. Até a próxima oportunidade.